O ato de atuar é um ato sagrado, não é qualquer um que faz. Não que sejamos privilegiados, ao contrário, é uma cruz que a gente carrega e temos que atuar com responsabilidade, né? Então existe uma responsa diante do fato de fazer um personagem, criar um personagem e mostrar para as pessoas, que é muito, muito secreto. É quase, entrou aqui, eu digo sempre assim, quando a gente vai entrar num processo de ensaio, é o que a gente fala aqui, o que a gente diz aqui, fica aqui, não sai para lá. É quase uma análise, é um cadre de analista, né? Em que as coisas não são para ser fofocadas lá fora. As coisas aqui, isso é que faz o teatro ser mágico, né? Aquelas coisas não se repetem jamais. Um espetáculo jamais vai se repetir igual ao outro. Então, para isso, nós aquecemos. Então, aqui eles fazem um processo de faxina do chão para o lugar que eles vão pisar, rolar, atuar, suar, chorar e ar. Tá? A gente vai começar por aí e nós vamos seguir. Tá? Tem uma coisa no teatro que é que todo ator, né, eu acho que uma formação deveria explicar, seja para técnico, seja para ator, seja para diretor, seja para figurinista, cenógrafo, o que for. No teatro existe uma coisa que deveria ter na nossa sociedade. Se a vida fosse igual ao teatro, seria bem melhor. Que cada um cuida do seu. Cada um cuida das suas coisas, cada um cuida da sua contrarregra, cada um cuida do seu figurino, cada um cuida do seu equipamento, cada um cuida dos refletores. Tem, o teatro é uma... É tão bonito a sociedade do teatro, no teatro, porque ela é exatamente... Ela é o exercício máximo do socialismo, no sentido que todo mundo é igual, ninguém é melhor do que ninguém, deveria ser assim. Ninguém é melhor do que ele, não tem primeira dona, não tem primeiro ator. Eu preciso do iluminador tanto quanto o iluminador precisa de mim. Né? Ter essa troca no teatro é a coisa mais bonita e mais saudável que o teatro nos dá. Né? Coisa que não existe no cinema e muito menos na televisão. Né? Como dizia Paulo Otran, o teatro é a arte do ator, o cinema é a arte do diretor, e a televisão é a arte do patrocinador. Então, o teatro é onde nós, atores, é a nossa casa. Por isso nós temos que limpá-la. Então, ele cuidava das pessoas e, por causa disso, ele falava muito bem da alma humana, porque ele era médico. Vamos sentar mais aqui. Então, a princípio, eu vou fazer umas provocações, né? Assim, no sentido de racionais, né?
para gente, para vocês pensarem durante, para depois a gente conversar também. Eu vou abrir para vocês também para perguntar. Então, vamos fazendo. Eu vou primeiro colocar umas provocações para nós também aqui, tá? Que era um texto que eu ia mandar para vocês, mas aí acabou acontecendo isso, até melhor eu não ter mandado. Tá? Então, eu vou falar uma coisa, assim, vou falar coisas, são filosofias de pessoas ligadas à profissão do ator. Então, vem Diderot, que é um filósofo francês, que tem o paradoxo do ator, que ele falava que o ator é o ser humano mais não confiável do mundo, uma vez que ele representa muito bem, ele pode mentir para qualquer pessoa. Esse é um paradoxo. É ou não é isto? Tá? E vou seguindo até chegar hoje. Tá? Eu vou começar com o Diderot. Vou colocar o que ele falou para a gente pensar. Tá? O ator não deve se emocionar enquanto representa um papel. Mas, ao contrário, deve usar meios externos, artísticos e técnicos para comunicar as experiências da personagem para a plateia. O ator deve ter dentro dele um intocável e desinteressado espectador. Deve possuir penetração sem sensibilidade. Se o ator é cheio de emoções, como é que ele pode desempenhar o mesmo papel duas vezes com o mesmo ânimo e o mesmo êxito? Os atores que atuam com o coração têm uma atuação variável. O desempenho às vezes é forte e débil, ardente e frio, chato e sublime. Amanhã eles irão perder a qualidade que hoje conquistaram. É o público que tem que sentir. Os atores observam, estudam e dão um resultado para o público. Tipo associação livre, só que agora a gente vai fazer a imagem da palavra, tá? Eu vou dar uma palavra, a mesma palavra vai para todo mundo, tá? Então, por exemplo, Saudade. O que que aconteceu? Abre um pouco pra gente. O que que aconteceu? Foi aqui, foi indo. Aí aqui brecou, por que brecou? Porque houve um psicologismo. O que que é um psicologismo? É quando eu penso como é que eu vou fazer a saudade bacana. Percebe? É uma coisa rápida que a gente faz, mas a gente faz. Todo mundo faz. Tá? Assim como teve saudades que não tinham nada a ver com saudades, né? Aí tem uma variedade de coisas, né? Vamos de novo. Saudades. Reparem, observem. Mesmo? Vou mudar. Alegria. Vai lá, vai você. Alegria! Vai. Esquece a plateia, esquece, que não existe. Alegria. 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 Alegria! Não vou mudar nada, tá tudo bem. Alegria! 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 Ok. Melhor. Tristeza. Tristeza. É mais simples, não é o estado da tristeza, não é que eu tenho que ficar triste e falar tristeza. Não é isso a nossa técnica. É dentro da palavra da tristeza. É triste. Muito triste. É alegre, é aberto. É triste. Dentro da palavra está a qualidade da coisa. Vocês entendem o que eu estou falando? Em vez de dizer está triste. Tá triste, é triste mesmo. Triste é triste, Bessa. É alegre, fica tudo igual. Fica alegre, Bessa, triste, Bessa. É dentro da palavra você embutiu o estado. É triste. Tem o triste, ó, um triste. Triste. Alegria, tem o hiato. É gramática. Alegria. Alegria. Cadê? Qual é a sílaba tônica da palavra alegria? Cri,
Alegria! E aí que vai a tristeza. Sim. Em cima da palavra tônica, da sílaba tônica que vai a toda a minha intenção, toda a minha sensação. É a minha sensação de estar triste. E não, olha como eu estou triste. Né? E isso é falso, isso é fake, é novela mexicana. Né? Em que você representa uma coisa que na verdade você não está sentindo. Toda vez que vocês forçarem a barra, é porque vocês não estão sentindo. Vamos lá. Peraí. Primeiro, antes. Peraí, observação, ok? Observa alguma coisa? Estranhou? Não percebeu? Nada a dizer? Então, ó. Observe, gente, observe, não fique pensando no seu. Observe, a gente observando, a gente aprende pra caramba. É onde mais a gente aprende. Thank you.
Não olha pra plateia. Não olha pra plateia. Esquece a plateia. O jogo é dentro. Fecha a quarta parede. Fala pra lá, não fala pra plateia. Alguém saiu correndo pelo degrau abaixo. Quem é que tá aí, hein? Passou correndo pelos degraus da baixa. Quem tá aí? Nina! Ok, vou parar, desculpa. Outra coisa, tá bom? Adiante. Agora experimenta fazer a dinâmica da fala diferente. Que você tá fazendo assim, ó. Não se vê nada daqui. Não se vê nada daqui. A mesma dinâmica que você está colocando. Alguém passou correndo nas escadas abaixo. Tá. Alguém passou correndo pra dar. Outra coisa. E é mais melhor. Desculpa, peraí, desculpa. Quem está aí? Isso seria legal o que você fez aqui. Cinema, mas para teatro não funciona, porque aí tudo bem, o microfone da tela está falando aqui de fora, pra, né? Como é que eu me viro no teatro, né? Eu tenho que jogar essa fala para dentro, saca? Ou fecha aqui, faz uma ação física aí para te ajudar. Que isso? Quem tá aí? Nina. Nina.